بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari رحمه الله تعالى، também no Sunan de Imam Abu Dawood, At-Tirmidhi e An-Nasa'i e outros narradores de hadith, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, em que ele disse: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma min ayyamin al-amal salih ahabbu fihi ila Allah min hadhihi al-ayyam. Não existem dias em que as boas ações são mais amadas por Allah tal como nesses dias. Significa os primeiros dias do mês de Zulhijja, este mês que nós nos encontramos, esses dias que nós nos encontramos. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disseram: ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, wala jihadu fi sabilillah, mesmo a luta na causa de Allah subhanahu wa ta'ala, o jihad. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: wala jihadu fi sabilillah, nem mesmo a luta pela causa de Allah, illa rajulun, senão um homem, kharaja bi nafsihi wa malihi, saiu com ele próprio, a sua riqueza, walam yaraj, e não voltou nem com nada disso que ele levou, nem a sua riqueza, nem aquilo que é a sua própria vida. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interpretaram por que esses dias são os melhores dias dentre todos os dias das nossas vidas. Esses primeiros 10 dias do Zulhijjah são os melhores dias de todos os dias dos nossos anos. Eles disseram que estes dias são os dias em que o Islã junta tudo aquilo que é prática de adoração de Allah somente nesses dias. O que significa? Nesses dias faz-se o salat, nesses dias faz-se o zakat, nesses dias faz-se o hajj, nesses dias faz-se o zakat, tudo faz-se somente nesses dias. No mês de Ramadã, só jejua-se e faz-se salat. Nos outros dias, agora, nós nunca encontramos dias que isso tudo está junto somente nesses dias. Mas aqui, nós queremos falar de dois hadiths que são importantes. O primeiro hadith encontra-se no livro de Imam Muslim, rahmahullah ta'ala. É hadith de nossa mãe, Aisha, radiallahu ta'ala anha wa ardaha, em que ela disse: ma ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ma ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, jamais vi o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sua'iman lil'ashr qad. Jamais viu o mensageiro de Allah a jejuar nesses dias, nesses primeiros 10 dias de Zulhijjah. Nunca vi. Este é o primeiro hadith. O segundo hadith é de Hafsa, filha de Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anha wa ardaha, nossa mãe, esposa querida do nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ela disse: o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma da'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam jamais abandonou o jejum no dia 9 de Zulhijjah. Toda a sua vida ele nunca deixou de jejuar no dia 9 de Zulhijjah, estava sempre de jejum. Esses dois hadith é que nós vamos falar dele. Nossa mãe Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha, ela está a dizer: nunca viu o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jejuar durante esses 10 dias de Zulhijjah. E filha de Sayyidina Umar, esposa do nosso querido e amado profeta de Allah, está a dizer: o profeta sallallahu alaihi wa sallam, nunca ele abandonou jejuar no dia 9 de Zulhijjah. Então esses hadiths é que nós vamos falar deles. As pessoas já falaram, os alimos já falaram sobre esses hadiths, mas eu vou buscar um sábio, chama-se um grande imam, Sheikh de Imam Ibn Hibban, né? Ele é um grande sábio. Ele interpretou e dizia para o povo de Bagdade, dizia ele assim: ya ahl Bagdade,
O povo de Bagdade, idha wakafa ahadukum baina hadithain al-muta'aridain, se um de vós estiver com dois hadithes que possam lhe confundir, que possam lhe parecer contraditórios, ou nasain, ou que ele esteja no meio de dois textos sagrados, seja do Alcorão ou da Sunna, que estejam lá a deixar em dúvida, então que venha até a mim e eu vou esclarecer as dúvidas. E ele é conhecido como Imam al-A'imma, né? Ele disse sobre esses dois hadices. Primeiro hadice de nossa mãe. Nossa mãe, Ummi Aisha, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ele disse que os dois hadices não são contraditórios. O primeiro hadice da nossa mãe, Ummi Aisha, ma ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yasumu al-ashr qad. Nunca vi o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, primeiro, a jejuar mais que 10, mais tempo nesses 10 dias. Significa, nunca jejuou depois do dia 10, diz Al-Hijjah. Porque dia 10 é dia de Eid. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam proibiu o jejum no dia de Eid. É o dia em que nós comemoramos o dia do sacrifício. Por isso ela disse, nunca viu o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a jejuar no dia de Eid. E nossa mãe, Ummi Hafsa, ela está a dizer, profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nunca deixou de jejuar no dia 9. Os dois hadices já viram que não são contraditórios. O primeiro, nega jejuar no dia de Eid, porque dia de Eid, o jejum no dia de Eid é haram, é proibido. Só que na nossa comunidade vai acontecer isso. Vai acontecer em que algumas pessoas irão jejuar no dia de Eid, num dia que é conhecido como dia de Eid. E os alimos já falaram muito sobre isso, né? Já foram buscar muitas evidências para justificar porque que enquanto os outros estão de jejum lá, ou estão no Arafa lá, ou estão a comemorar Eid lá, e nós aqui estamos de jejum por causa da nossa lua local. Isso eu não vou entrar em contradição com isso. O que eu quero é só nós olharmos como os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam passavam esses dias. Como é que eles olhavam para isso? Porque Imam Ahmad ibn Hanbal, ele diz, usul sunnati indana, sunna para nós, os princípios da sunna para nós, é nos apegarmos aquilo que foi a vida dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esta é a nossa sunna. Aquilo que os alimos falaram sobre lua local ou não lua local, isso vamos deixar, mas vamos buscar aquilo que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fizeram. A evidência que eu vou trazer aqui é dos companheiros do profeta Muhammad. Eles melhor seguiram aquilo que se chama a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, e eles fazem parte da fonte da sunna. Eles são a nossa fonte da sunna. Seguir o Islam significa seguir os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tal como eles seguiram o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esse hadith que eu vou vos narrar encontra-se no livro de Imam Abu Dawud, rahimahullah ta'ala. É um hadith que Sheikh al-Islam, ou Sheikh al-Muhaddis, Sheikh al-Ban, considerou como um hadith de corrente autêntica. É hadith de Abu Murra. Ele disse, eu com Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr é um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e fomos ao encontro do seu pai. Fomos em casa do seu pai. E naquele dia, quando entramos lá, o seu pai Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu arda, ele serviu-nos alimento, serviu-nos comida. E essa comida, quando ele nos serviu, disse, estão servidos a comer. E eles disseram, os dois, nós estamos de jejum. E a pergunta dele foi, vocês jejuam no dia em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam proibia as pessoas de jejuarem? Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith foi narrado por Imam al-Tirmidhi, aí já faz o paralelo, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, assiamo, o jejum, ou assomo, o jejum, e uma assomo nas, é no dia em que as pessoas também estão de jejum. E quebrar o jejum, quebrem jejum quando os outros quebram jejum. E sacrifiquem os vossos animais quando os outros sacrificam os seus animais. O profeta sallallahu alaihi wasallam está-nos a dizer neste hadith para nós todos estarmos juntos. Não estar um de jejum no mesmo dia, o outro estar de Eid. Um estar a fazer o sacrifício e o outro
já está ainda não está a fazer o seu sacrifício. Esse era o comportamento daqueles que eram conhecidos como companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nossa sociedade, nós provavelmente queremos que isso aconteça e alimentamos com que exista. Os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam não toleravam com que eu fosse na sua casa para passar o Eid e encontrasse você lá ainda está onde? Está de jejum. Na mesma área, na mesma cidade, na mesma localidade, uns estão de jejum, outros estão a comemorar Eid. Os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam interpretaram este hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: jejuem o dia em que todos jejuem. O dia em que todos jejuam, quebram o vosso jejum no dia em que os outros também quebram o jejum. E sacrifiquem, comemoram o Eid do sacrifício quando os outros comemoram o Eid do sacrifício. Já perceberam? Nós não. Nós fizemos o seguinte: aqueles que estão no Eid são aqueles que estão no Eid. Aqueles que não estão no Eid são aqueles que não estão no Eid. É como se nós nos divergirmos, estivéssemos a seguir a sunna. Como disse, os alimos de fiqh, alguns interpretaram dizer que é possível isso acontecer. Mas é possível isso acontecer quando existe unanimidade no meio de todos. O que significa? Nós seguirmos a nossa lua, seguirmos a nossa lua local, só pode ser aceito na Sharia do Islã quando todos nós aceitamos isso. Não é uns sim, outros não. O Islã é sempre juntar. O Islã recomenda a junção, que todos estejam juntos. Não podemos nos dividir em nome do Islã enquanto o Islã não nos permite para que nós nos dividamos nessas situações. E nós, em nome do Islã, dizemos, estamos divididos porque é jaiz, pode ser aceite. Você, hoje, aqueles que estão a fazer, é que agora outros vão fazer aí de quando? Na terça-feira. Outros vão fazer aí de quando? Na quarta-feira. Todos esses vivem onde? Em Moçambique, na mesma cidade. Não é bom? Isso pode acontecer se nós vivemos uns do outro lado, né? Não existe contato, vamos lá supor, na África do Sul, vamos lá supor, em Nampula, vamos lá supor, uma terra distante. Agora, quando no mesmo seio existe divisionismo nisso, os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nunca aceitavam isso. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça nós seguirmos na íntegra aquilo que é o caminho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e os seus companheiros, e pedirmos sempre a Allah, desejarmos nós seguirmos aquilo que era a vida e obra dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin.